Oi, gente, como vocês estão? Hoje é sexta-feira, tivemos uma semana de muitas emoções, muitas coisas boas. A sexta-feira não podia ser diferente. Então, para entrar nessa viagem na nave, basta você apertar o cinto, se segurar, que a nave vai decolar. Versão brasileira Herbert Richards. Eu vou mostrar para vocês hoje um brinquedo muito especial para mim, muito mesmo, e vou mostrar ele com todos os detalhes. É um lançamento da Mattel do ano passado. A Estrela também fabricou esse mesmo brinquedo, não do jeitinho que a gente vai ver, mas fabricou nos anos 80, com a licença da Mattel, aqui no Brasil. Eu tive esse cavalinho maravilhoso e amava ele. Eu amava muito todos os cavalinhos de qualquer brinquedo. Essa que é a verdade. Eu tinha muitos cavalinhos de todos os tamanhos, formatos e temas. Então, para mim, era uma sensação brincar com o meu He-Man e esse cavalinho. Eu vou deixar nas imagens aqui que eu achei na internet esse cavalo versão estrela. Ele era bem diferente, ele não tinha articulações, ele era de um plástico mais sequinho, não era maciço como esse que a gente vai ver, era mais simples, essa que é a verdade, mas era muito, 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 muito parecido. O legal desse brinquedo é que eu não tive outro legal. Agora parece sim que eu vou me sentir a última bolachinha do pacote. Não é isso que eu quero dizer. O que eu quero dizer é que o estranho é assim que a frase inicia. Eu não tinha amigos que tinham esse cavalinho. A única pessoa que eu conheço neste mundo, assim, próximo a mim, que tinha o cavalinho, era eu. Eu brinquei muitos, muitos, muitos anos com ele. Todo mundo andou nele, menos o Ken, porque realmente não cabia. Mas brincava também, tá? Botava ele ali no meio da brincadeira. Era muito legal. E ele foi relançado quando eu vi ele nas lojas de brinquedo. Eu achei ele muito caro. Ele passava dos R$ 300. E eu pensei assim, não vale, não dá, né? Quase R$ 400 num brinquedo desse, não vai dar. Depois ele entrou na promoção e ele ficou quase 300, diminuiu uns R$ 100, assim, deu 280, uma coisa assim. E pensei, ainda tá caro, né? Não vai dar. Assim, surpreendentemente, eu acabei ganhando ele de presente, de Chiquito. E ele tava por 130, eu acho, 120 agora nas lojas. Então, aí sim, né? Aí vale a pena. E eu fiquei muito, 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 muito feliz em reconquistá-lo. Então, simbora para esse vídeo para você curtir todos os detalhes desse brinquedo maravilhoso. O nome dele, apesar de eu não lembrar, é realmente Stridor, inclusive na versão dublada do desenho. Ele aparece no episódio A Origem da Feiticeira. Veja por si mesmo. Puxa, é um cavalo! Seu nome é Stridor. Ele tem uma tremenda força e um sistema por computador que detecta perigos rapidamente. O companheiro perfeito para He-Man. Eita! Ele é uma invenção do mentor. E ele, assim, prevê que coisas ruins vão acontecer e tal, que o perigo está chegando. É um cavalo robótico e maravilhoso, tá? Maravilhoso. Como eu disse pra vocês, ele é muito parecido com a versão dos anos 80 e que a Estrela também fabricou aqui no Brasil e, né, vendeu no mercado brasileiro. Muito, muito próximo. A exceção, ele é leve, só que o da Estrela era um pouquinho mais leve e eu tenho na minha memória que era um pouquinho maior. Pouca coisa, mas eu acho que sim, tá? Ou é a minha lembrança de criança, né, que eu também era pequeno, então pra mim naquela época tudo era um pouquinho maior. Mas eu tenho essa sensação, não sei te dizer. O look, assim, o geral, o visual dele é a mesma coisa, muito próximo. Só que ele não tinha, a versão da Estrela não tinha articulações. Esse daqui tem algumas. Ele tem articulação aqui na cabeça e no pescoço, então ele pode ficar assim, olha que bonitinho.
Pode ficar assim, pode ficar com a cabeça bem levantada. O que eu adorei é que esse daqui tem uma articulação na boquinha. Eu já vou te mostrar o porquê. Ele tem articulação nas pernas, então aqui em cima, em todas as pernas, tá? Assim, ai, pera. Ó, essa daqui é um pouquinho mais dura. Mas ela dá uma movimentada. E tem no joelho do cavalo, que eu não sei se é joelho que chama o joelho do cavalo, mas tem também. E tem nas patinhas, então a patinha pode ficar assim, pode ficar assim. É um sucesso isso daqui, tá? É um sucessão. Outra coisa, aqui atrás ele tem uma arma, olha só. Essa arma também gira, o da estrela também girava, tá? Então ela vem para a direita e para a esquerda. E ele tem um rabo vermelho, olha que loucura. O da estrela também era vermelho. Maravilhoso, maravilhoso. E aqui o banco, né, pro He-Man sentar. Ele tem alguns adesivos. Tem esses adesivos aqui, tanto desse lado quanto do outro, mas é o mesmo adesivo. Ele tem um painel aqui com o maquinário dele. E aqui, não sei se vai dar pra ver, gente. Mas aqui ele tem um painel de controle pro He-Man. Aqui na frente ele tem tipo uma saída de ar, sabe? Para refrescar o motor do cavalinho, do Upa-Upa. Oh, maravilhoso, tá? Sensacional. Deixa eu ver se eu não esqueci de nada. Acho que não. Acho que é isso, assim, para falar mais de coisas dele. O que vem com ele? Ele tem alguns acessórios. Então ele tem o acessório que é um capacete. Esse capacete, ele é desse jeitinho aqui. Ele é mais simples. Na verdade é assim, tá? Com licença, obrigado. Ele é desse jeitinho, então a gente coloca assim. O que eu não acho muito legal, tá? Eu acho esse capacete muito simples, então nem vamos usar. Vamos usar o capacete que eu gosto, que é esse daqui. Ó. Esse aqui é uma loucura. É até uma coisa meio unicórnio. Olha aí. Aí sim, né? Aí é um cavalo guerreiro mesmo, né? Ele tem duas armas pra gente colocar na lateral. Duas armas vermelhas. Bem massa. Que também dá pra ser usada pelo próprio He-Man, olha só. O He-Man tá meio sentado, porque depois ele vai sentar no Strider. Mas o He-Man também segura. Mas a gente pode colocar aqui, ó. Nessa lateral aqui. Então, uma vai aqui. E a outra, vai aqui. Maravilhoso. Então, ele fica assim, ó. Olha só. Bem legal, né? Sobre as armas, ele vem com 3 projéteis. Que é essa coisa meio Elsa aqui, né? A gente não sabe se é água, se é gelo. E eu não lembro de o da estrela ter isso daqui não, tá? Se você lembra, me diz aí. A gente pode colocar nas armas. Então é assim que a gente coloca. Eu não gosto. Já vou te dizer que eu vou colocar para a gente ver, mas não acho legal. E a gente pode colocar na arma de trás também. Nada a ver. Fica uma coisa muito desconforme. Não gosto, já tira. Né, Strider? Não dá. Eu vou tirar o capacete dele para você ver a questão do freio. Lembra que eu mostrei que a boca, né? Tem uma articulação. Ele vem com esse freio aqui para o He-Man utilizar. Então, a gente abre a boquinha dele e, gente, ele morde o negócio. Sim. Ele literalmente morde. Olha isso. Ai, eu não posso com essas coisas, tá? Com esses pequenos detalhes. Não posso com isso. Olha só. Ai, tá? Parem o mundo. Então, esse é o Strider. O que mais vem com ele? Vem uma base
que é desse jeito aqui. Tem um cercadinho, olha aqui, que lindo. Um cercadinho maior aqui na frente e um cercadinho menor aqui na lateral. E a gente tem como prender o Stridor nessa parte aqui. E, tá vendo que tem uma sobra aqui, ó, um encaixe? É pra gente encaixar esse cercado no Castelo de Grayskull. Já pensou que arraso? Não temos o Castelo de Grayskull, é isso que acontece. Mas quem tem vai ser uma maravilha. Olha só, encaixou. É super fácil de encaixar. Bem fácil mesmo. Então, colocamos ele aqui. Eu gosto de fazer uma pose assim, bem doida. Bem cavalo, assim, de... Ai, sei lá, de He-Man, assim, sabe? Tá bonito? Deixa eu ver. Não, uma perna tem que estar mais levantada. E a outra menos. Aí cai uma arma. Oh, não é sensacional? É maravilhoso. E aí você só bota o He-Man aqui sentadinho. Dá o freio aí pra ele segurar. Olha só. Deixa eu encaixar aqui na outra mão. Essa outra mão é um pouquinho mais difícil porque a mão dele é aberta desse lado. Mas super encaixa. Olha isso. É demais, não é? É muito legal. Ou se você gostou já, pode dar aquele like chuchônico. Adorei! Muito bom! E aí temos a caixa, que é linda. Ela não é muito assim prática pra gente recolocar os itens aqui dentro. Mas é muito bonita mesmo. Eu gosto das cores, é bem He-Man mesmo. He-Man tem muita cor rosa, amarelo, roxo. Então é muito lindo. Ele é da coleção retrô, né? Então ele é realmente uma versão repaginada daquela da década de 80. Aqui nós temos uma foto dele. Nas laterais a gente tem dragões. Aqui a gente tem este daqui. E aqui a gente tem este. Lindo. A ilustração aqui, gente, é incrível. Dá vontade de colocar num quadro de tão linda que é. Olha só. Maravilhosa. Muito linda. E a parte de trás é igualmente maravilhosa, né? Temos o Castelo de Grayskull aqui. Aqui é uma outra máquina, tá? É uma águia que também dá pra botar alguém ali pra lutar com o He-Man. Aqui o He-Man e o Stridor. Aqui mostra as versões, a outra versão do capacete. Aqui mostra exatamente o que eu acabei de falar. O encaixe no Castelo de Grayskull. E aqui o Stridor bem bonito e outros integrantes aqui da coleção. Maravilhoso! Eu amei, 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 amei. Amei. Porque me trouxe muitas lembranças boas, gente. Que coisa maravilhosa. Por enquanto ele tá lá na sala pra gente ver ele todo dia. É muito legal. Ele e o He-Man, óbvio, né? O He-Man, ele deixou o gato guerreiro um pouco bebendo uma aguinha pra ele dar uma atenção pro Stridor. E o Stridor e o He-Man resolveram dar uma protegida na sala por enquanto, né, He-Man? A semana terminou e eu espero que ela tenha sido maravilhosa pra você. E se não foi, se você passou uns perrengues, teve uns corres aí muito violentos, sabe? Ó, suou pra caramba. O bom disso tudo é que você venceu, porque a semana terminou e você tá aqui assistindo esse vídeo comigo. Bem ou mal, tudo é válido como experiência. As frustrações que a gente teve, talvez os resultados não muito bons que a gente teve durante a semana, fazem parte da vida e o importante é que a gente tem sempre uma nova oportunidade. Por isso eu te encontro aqui na semana que vem, segunda-feira já, no mesmo horário, no mesmo local, desbloqueando memórias e acessando sentimentos deixados lá na década de 80, na década de 90, sempre cheio de amor para te dar, tá bom? Eu te encontro aqui. Beijo, gente. Tudo de bom e até segunda.